war die da in Funchal, Madeira. And we're gonna show you around a bit in all this week. For the next 6-7 days, we'll make a movie around Madeira. And we'll talk about it a bit. Okay, see you later. That big guy, oh my god. You do another grave. Who did? Where? Billy? Oh, look at that. Hey, sweetie pie. Hey, guys. Știi că să dacă îi rup coada și își crește altă coadă. I can't see it because of your butt. Nu mușcă ăsta? Oh, look at that guy. Niște dinți așa mici. Uite, ai văzut, avea udaia în grum, un bag. Unul de la. Da, mănâncă. Hello, guys. Vezi? Ia uite, vezi ce mănâncă. Rotin? Na, am o rată. Rotin, vină încă. Pune acum mai multe degete, că nu pot spun. Unde ești? Uite aici, uite. Ia-o așa, tată, vină cu aici. Uite unul sunt acolo. Uuu, că sunt. Aveți grijă. Și să-i atingă când sunt cu spatele la el, cred, nu? Hai, hai. Hai, babe. Hai, hello, babes. Hello, babe. Hello. You're the best gecko I've ever seen. This gonna fuge de mine? Eu sunt un gecko whisperer. Uite cum stă lângă mine. Uite, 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 We are on the Cristiano Ronaldo Museum in Madeira, so we carry on to show you around Madeira, what you can see it on this island. This is his museum with all the trophies. So we have here the UEFA Champions League 2017-2018 trophy. We're going around here. This is the golden balloon. What? So this is Ballon d'Or France football 2016. Here. Yeah. This is Challenge Cup. 2003-2004. All the t-shirts here. All the t-shirts. Ronaldo. This is the statue with Ronaldo. Doesn't really look like him. Does look like him. Yeah. So. Oh, hello, Vladimir. What is this? Yeah, he does, kind of. Thank you.
Ronaldo for Spain. Here you go, Vladimir. Yeah, I think it's 42 or what number is it? Yeah, it's a small number. Serie A. Juventus. There's really big things back there. There's two really big ones back here. That's cool. Yeah. Look, there's a lot of little football in it. Alright. This one's pretty nice. A chocolate statue. Chocolate statue. Is this actually chocolate? Yeah. Is this chocolate? Yes, it is. No, I don't care. It's sportive. Hi guys, where are you going? Teleferic. Teleferic? Teleferic. You've got your glasses. I'm so good at this. Hi guys, second part of Your Life versus My Food. No words of wisdom, we don't have any inspiration. Just want to show you this. And no food involved this time, as there's nothing to be cooking around here. But I'm sure we'll be really hungry after, and we'll see you in our next meal. Those guys, I haven't got a clue what they're called. Carreras. That's if I don't chicken out and come back walking or something. Here we go. How do you feel, buddy? Good? Mm-hmm. Look at this landscape. Oh, that's cool. Yeah. Oh, wow. Should we have a look? Instead of just the camera. Wow. That's cool. Is that a smashed houses?
Oh. How did you know it's gonna be bumpy? Because I can see the tires on the top. Jesus. Oh, stop moving. I wish I would have not had dinner. Just saying. Too heavy now. So you know everything on the sea. Well, I do a lot of diving. Do you have a boat? No, we did. I sold it a month ago. Too expensive. No, didn't use it enough. So at the end you pay for nothing. So. Guys, we're on this, how we call this on here? Thank you.
And there's another one coming. That was nice. Daddy, start from here, it's nice. Yeah. That's yeah, that's it. Good evening. Good evening, everyone. We are in Madeira on the cold, in the very picturesque nice street. Tonight I'm going to cook for you beef on stones. This is speciality in Madeira. It's actually a beef steak on the very hot plate. Bloody is my help today, so because the show is called Your Life Versus My Food, there's no show without food. I cooked before some lamb chops. There you go, it's ready with potato and all the veggies. And now we are ready to do this. I can have that. How you do this? Take a big piece of... are you filming? Yes, yes. But I want that piece. A big piece of... yes. Beef. Yeah. Steak. Matured, 31 days. And actually put it on a hot plate. Very hot plate. That is special hot plate. So start to cook it. This is pretty raw. What? There you go. Why? I just like it since Vladi wants to do it by himself. But not while you just cut a bit piece and eat. Uh-huh. Yeah. Okay. Are you happy? Yes. Very happy. Very happy. It's done. There is how it looks. I wish you bon appetit. Bye. Bye. See you. Bye. And don't forget about the sangria, homemade sangria. I just made it in the hotel room. Welcome to Your Life Versus My Food, Summer Edition. We're on Bonita de Madeira, going to see hopefully some whales and dolphins. These are the guys. Look, it's in front over there. Yay! Mă duc eu și pe mami, vrei? Mă duc eu. Și zic lui mami că sunt delfin. Ia, mă duc eu. Mă duc eu și pe mami, da? Nu, stai un pic. Oh! Look! In front in the jump. He jumped in front. In front in the jump. Look! Uh-huh. You see him? Mm-hmm. Whoa! Hey. Whoa! Yay! Hey. Hello! That's scary! No, look, the other one! Go on the left.
hello. Vladi, say hello. Hello. Come to Daddy. Time for swim. She's coming, I guess. Ooh, that's under the water. Top of the water I see here. Is it a whale? Yeah. Oh, it's coming in. Come to Daddy! Wow, he was a show. Daddy's here! Obrigado, obrigado, Miguel! Panela tá acima! Tá acima onde? Aqui! Fogão! Aqui! Ah, vira tudo, a direção do bolso! The biggest fish in the sea!
Thank you. My pleasure. What's the message for Tamult? That's for my show. He's the captain. How you call the boat? He's Bonita de Madeira. So if you come in Madeira, come to Bonita de Madeira. He's the captain. What's the message for Tamult? Thank you very much. Come out through here in a minute. That's bloody.
com uma noturna, o nosso amigo Sebastião. Olá, Sebastião, já o vou chamar. Sebastião, vamos embora. Ora, olá. Ora, com este vento vamos tentar, corre tudo bem. Dai bem, merece um aplauso. Aqui forte, Sebastião. Ora, reparem, é uma ave da pina noturna. Há aquele mito que não vêem bem durante o dia. É um mito. Eles vêem bem melhor que nós, devido ao aumento das células visuais. A rotação da cabeça, eles rodam 270 graus e o que difere, o mosto da coruja não é o tamanho, mas sim os penachos auriculares. É o que difere. Reparem também nas penas, que são desfiapadas, são habituadas a fazer um voo em silêncio, ou seja, chegam ao pé das presas sem que elas se apercebam. Eles caçam coelhos, lebres e as fêmeas, que são o dobro do tamanho, isto é o macho, nas aves de rapina, quem manda são as senhoras. Lá em casa também é mais ou menos assim. Ora, o que é que eles fazem? Eles, quando caçam coelhos e lebres, eles fazem emboscadas e voam em silêncio, porque as penas são desfiapadas e conferem-lhes essa oportunidade. Vamos recriar esse comportamento. Ele vai tentar, com este vento não acredito muito, ele vai tentar passar por cima deste lado da bancada. Vocês vão tentar ouvir o bater das asas do Sebastião. Vamos lá ver, para vocês verem que os coelhos, quando são caçados, não se apercebem do barulho. Sebastião, para ali, chamamento. Lá, Sebastião. Reparem também nas garras, que são extremamente fortes, apropriadas para caçar as presas e não as largarem mais. Mas para ali, se faz favor, bora lá. Passamos à próxima, está muito vento. Um aplauso para o Sebastião. Sebastião, faz chamado, vamos lá. Bora. Próxima ave. Próxima ave é uma ave aqui da região, uma manta, uma águia de asa redonda. Ela está aqui simplesmente para vocês verem a forma como ela se comporta em voo, para a conhecerem e, acima de tudo, para preservarem a espécie. O nosso amigo Joel vai passar agora ali. Ele vai voar, certamente, numa cota 200, lá em cima. Vamos lá ver. Joel, bora! Aí vai ele! Vamos lá subir, Joel. Vamos pôr-lo lá bem em cima. Reparem, o vento está ao contrário e está complicado para vocês verem, mas eu vou tentar pô-lo aqui por cima da bancada. Ele, por cada voo que faz, por cada arco que ele faz, ele sobe. E é desta forma, sem se cansar, que eles ficam horas e horas a patrulhar o território, à espera da oportunidade para caçar. Eu vou pô-lo para este lado, espera lá. Vem, bora! Ei! Bora lá! Vamos! Olha por cima da bancada. Ei, ei, vamos lá. Vamos agora recriar aqui uma caçada. A luva vai ser a presa. Vamos lá ver como é que ele vem. Vou pô-lo para lá já. Espera lá. Ei, bora. Vamos lá, pessoal. Está um pouco de vento. Está um pouco lá. Está lá, espera lá. Vem, bora. Ei, ei. Vamos lá. Olha para cima agora. Ei, ei, bora. Olha lá em cima. Reparem que ele não bateu as asas uma única vez e está a subir. Lá ao fundo, ele vai utilizar as térmicas e as correntes de ar quente para ganhar altitude. Olhem para aquilo, sem bater as asas, ele consegue controlar porque a cauda é o leme e o travão. Olha, João, vamos lá, ei, vamos lá aqui. Olha lá as pessoas. Já merece um aplauso, já passou aqui, vamos lá! Vamos lá! Já está chamado agora! Joel, aqui! Ei, ei! Onde é que ele está? Está ali! Vamos lá aqui para as pessoas verem, pode ser Joel! Anda lá aqui, vá! Bora lá! Merece então um aplauso! Aqui está ele! Ora, o Joel, se vocês repararem, a cauda é o leme e o travão, as asas protegem a comida. E os olhos, se vocês repararem, tem aqui uma membrana, aqui assim, eu meto aqui a mão e tem uma película, uma membrana que vocês estão a ver aqui. Esta membrana é para quê? Quando eles fazem o voo picado, hoje não deu para fazer bem por causa do vento, essa membrana fecha e serve de viseira. Para usar nos capacetes, a viseira protege do vento e das impurezas. No caso dele, já vem de sério, por isso não é preciso.
Um aplauso aqui para o Joel. Passamos ao próximo. Vamos lá agora. Próximo. Obrigado para aqui, está chegando. Agora aqui. Hey. Uou. Aplauso. Bora. É uma fêmea. Tem quase 2 metros e 15. E a parte branca da cabeça, para vocês terem uma ideia, só aparece aos 15, 8 anos. Vamos embora que está complicado, estás muito tempo na rua. Bora lá. Um aplauso ali para ela. Vamos embora. Próximo. Peguei a manter o ecossistema, comendo todos os jogadores crisis. Passamos à próxima. Esta vai mesmo para ali, para vocês. Vocês. Próxima. Uma boa. Uma pitombola. Ora, esta pitombola, como vocês estão a ver, vive nas árvores. Vive nas árvores e fica à espera que se passe a presa para fazer o S e agarrá-la. Com esta cor, eles são mais facilmente, têm mais capacidade de camuflar e têm uma força de cerca de 25 kg por elvo. A língua está sempre fora, graças a um órgão que está aqui, que é o órgão de Jacobson. O órgão responsável por sentir todas as partículas do ar. Vamos passar à próxima, que o microfone é para ela. Vamos lá. Próximo, dragão. Oh. Então, olha cá, filho. Vá. O dragão. Olha o Speedy. Diga-me lá. O Speedy é muito rápido. Para vocês repararem, se eu for embora, daqui a meia hora ele não está aqui de certeza. Ou seja, é rápido. Mas não é rápido o suficiente para caçar. Por isso, estes animais, provavelmente vegetais, e acima de tudo, animais que estiverem mortos, não têm a capacidade de os agarrar. Esta música é mais baixa. Ora, isto está aqui, é uma fêmea, conseguem ver? Eu não vejo nada lá em baixo, mas conseguem ver que a carapaça é direita. Por isso, é uma fêmea, um macho, a carapaça é a côncava. Ok? Está a fazer xixi? E tu não fazes em casa, assim, por exemplo? Que xixi, ai a maluca. Um aplauso aqui para o Speedy. Agora o próximo. O próximo já é uma cobra em condições. É a nossa mais pequena em idade, mas maior em tamanho, ok? Chegam a atingir os 18 metros e os 100 kg. Esta só tem 10 anos, é pequenina. É a nossa piton albina. É um bocadinho agressiva, às vezes morre. Senhora! É a nossa pitão albina. Ela aqui está. Vocês estão a ver? O interessante deste animal é a cor, que não permite a camuflagem e devido ao tráfico de animais exóticos, à perda de habitat e ao devastar das florestas, estes animais, infelizmente, porque na nossa, só sobrevivem em cativeiro. A cor faz com que eles não consigam ver quase nada, são pitons gravitos, bem a pouco, e é através deste órgão que está aqui, que é o órgão de Jacobson, que eles conseguem ver através das partículas do ar, por a língua de fora, tudo o que está à volta deles. Bem, foi um bocado atabalhoado, peço alguma desculpa, em meu nome, em nome do Aquapark, espero que tenham gostado, muito obrigado, obrigado. Se alguém quiser tirar alguma foto com a pitão albina, é só ir ali, fazer uma visita à parte ambiental. Tem um custo de 2 euros. A cabeça que ele tem desprovida de penas serve para quê? Para introduzir dentro das carcaças, desta forma, e assim conseguem se alimentar. Se repararem, não há penas na cabeça. Para quê? Para eles não serem atrapalhados enquanto se alimentam. As narinas são amplas. Faz com que eles consigam respirar enquanto comem. Voar! Vai portar bem? Vamos lá ver. Sentar, sentar. Vamos lá tentar um vozinho aqui de cima. Abram bem os braços. Junta mais um bocadinho. Vamos lá ver. Pires. Bora. Não se mexa. Aqui. We are on Aqua Park of Madeira. We came, you know, just to do something different today.
and we ordered this food, because anyway the show is about the food. They call it picada. Picado de carne or something. Picado. Let me see. Picado carne. What meat is it? Picado franco. This is beef. Beef, like stew beef, with chips and a bit of tomato. But this sauce is amazing. I don't know how they cook it. I will find out and I will do it for you in the next episode, or one of the next 5 episodes. And they put some wood sticks to eat with. It's like a takeaway, you know? Yeah, but it's very, very, this is a portion for one person actually. It's very big. Very big. And Vladimir, if you order something, you can talk about. I'm just doing it from here because of, so I don't take anyone else in. Okay, so. And Vladimir, one, please. I ordered a slushy. It's just lots of crushed up ice and then they put syrup in it and then they mix it up and then you get this. Slush? Yeah, slush. Coca-Cola. Yes. So we see you. It's amazing here. It's a bit windy today. It's 26 degrees. You can get a nice tan. We have over there. I can't. There's too many people. Hang on. I can't do that one now, but we'll go back to that because I can't have that. Yeah. All right. See you later then. Now let's eat. Hello. Hello. Vladi, how do you enjoy this holiday? Swimming in the swimming pool. I like swimming around. Do you like, what do you like in Madeira? What's your favorite thing? The black sand. The black sand? We should remember to get some black sand, yeah? What? Hey. That's not good. Geckos. Geckos. Have you seen many geckos? Yeah, lots. I touched one. Cool. What about you, Andrea? What about you? What did I like? The weather. The weather. Fresh air all the time. No rain. And the food. Okay. This is a called bolo di caco. It's actually is bread, the homemade bread with a garlic inside. It's something that you can find just in Madeira. It's special. There's no any dish without bolo di caco from Madeira. And we have here is picado franco. This one is made with chicken. The first one that I show you was with beef. This one is chicken. It's actually the same. The same thing, just the meat is different. But this bolo di caco is amazing. If you came into Madeira, you have to try it. We'd love it.